Hoje a família apareceu de um vídeo de um vlog de uma cadena de rotulagem. Tá. Isso é mal. Angie, como sabe que a família tem uma sorte, mas você tem que olhar o comentário. Como eu olhei, ó, da menina, ó. Se me chama, eu não vou repetir o dedo. Ok, deixa eu mostrar o vídeo que eu tenho que olhar o comentário.
Já me está bem. Missões. Get through it, get through it, get through it, get through it. Turn a like or subscribe. Mas se subscribe. Arame. Mas se partilhar o vídeo, eu não acredito que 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 eu não هذا هو البلان كيما قال كوجيما ساو بعد تلاقاو فاش غتحكموا عليا شو كتبوا الكومنتات انا نحاول نقراو كاملين الله يحفظكم الله باليز لما كتبوا لنا كومنتر باليز ليت يمكن ابيك تكتب لنا كومنتر صح مش كل فيديو زوين قوه الكومنتر انا معاكم